Você sempre quis girar só uma vez o Diamante Royale e conseguir aquela roupa raríssima? Então assista até o final que eu vou mostrar como conseguir! E aí pessoal, beleza? Eu me chamo Nicolas e hoje eu vim mostrar para vocês o novo bug que saiu aí para conseguir o Homem Gengibre e o Urso Polar, beleza? Então, galera, sem enrolação, bora pro bug. Galera, lembrando que todos podem fazer esse bug, beleza? Até mesmo quem não tem diamante. É simples. Você vai vir aqui no calendário, vai em eventos, e aqui, olha. Quando você completar 35 partidas com os amigos, você vai ganhar um ticket de diamante, e aqui também, tá, ó. A luta bônus. Você vai ganhar aqui por jogar 99, minu... 800 minutos. Um ticket. E tem mais algum evento? Aqui ó, O fim de 2018. Você vai entrar oito dias e ainda vai ganhar mais um ticket. No total, você vai ter três. Dá pra conseguir de boa urso polar, o um homem de gengibre. E a skin da melhor jogadora. Então, galera, sem enrolação, bora fazer o bug. Você vai vir aqui no sorte Royale, pode ir no Diamante Royale. Ou no inverno royale e vai clicar aqui nessa caixa com a lupa. Galera, você vai ter que clicar aí 10 vezes em cada item, beleza? Não tenha preguiça aí, mano. Você vai conseguir várias skins aí muito top. Então, galera, sem enrolação, bora clicar nesses botões. Galera, desculpa aí, mas eu tive que acelerar o vídeo. Se eu não tivesse acelerado o vídeo, ia dar mais de 15 minutos, beleza, galera? E também a editagem ia ser mais de duas horas. Então, galera, é basicamente isso. Você vai ter que apertar 10 vezes em cada item, galera. Sobre o sorteio, eu vou sortear a máscara da caveira dia 22, beleza? Eu vou comprar os diamantes e vou sortear a máscara. Dia 22 Galera, é para você estar tá participando do sorteio. Você vai ter que ser inscrito e deixar o like em todos os vídeos, beleza? E também vai ter que compartilhar com os amigos. Galera, aproveitando que eu estou aqui, comenta aí nos comentários duas perguntas para responder no próximo vídeo. Pode ser Onde eu estudo, quantos anos eu tenho, onde eu moro e diversas perguntas, beleza? Comente duas perguntas que eu vou responder no próximo vídeo. se você tiver acabado de apertar 10 vezes em todos os itens você vai vir aqui na palavra look e vai apertar 10 vezes uma duas três quatro cinco seis sete oito nove dez agora você vai vir aqui nas duas skins e vai apertar mais 10 vezes uma duas três quatro cinco seis sete oito nove dez uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Galera, se não funcionar com vocês, é porque vocês não apertaram certo. Beleza, então, galera, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. E falou.